Mais um brasileiro teve sua fala cortada ao vivo na CNN. Ele mora ali, praticamente na divisa com a faixa de Gaza. E ele disse ao vivo na emissora, na CNN, que eles estão desinformando. Que, na verdade, o que eles estão passando para o povo brasileiro é a desinformação. E a CNN tirou ele do ar imediatamente. Deixa ele falar aqui. O brasileiro Natan Galkovich, que mora em um kibbutz próximo ali à faixa de Gaza. Natan, primeiro, bom dia. Obrigada por estar aqui nessa cobertura. A gente mostrou há pouco, inclusive com imagens ao vivo, de bombardeios acontecendo de forma intensa na região da faixa de Gaza. Contextualiza pra gente onde você está nesse momento e qual é essa situação, por favor. Bom dia. Eu estou a 8 quilômetros da faixa de Gaza e eu escuto exatamente tudo que está acontecendo. Eu tenho também informações daqui de dentro. Ele está tão perto que ele escuta. Eu gostaria de poder falar agora uns 5 minutos sem ser interrompido, porque os últimos 20 minutos do que eu ouvi da repórter em Israel, a pessoa não está bem informada. Eu vou começar. Embaixo dos hospitais, onde em Gaza, são bases da Hamas. Israel não tem nada contra a população palestina. Israel está lutando contra a Hamas. A Hamas não permite que os palestinos saiam, porque eles são usados como escudo. O Egito não abriu a fronteira para esses palestinos entrarem, então eles estão fechados, tanto do lado de Israel como do lado do Egito. Por que o Egito não deixa abrir? Eles têm as razões deles. Eles não querem que a Hamas entre dentro do Egito, porque eles já conviveram com eles. Água e luz. A luz de Gaza. A hora que ele começou a falar da água e da luz, aí foi o pingo d'água para a repórter de cortar ele ao vivo. E ele ficou falando por trás dela. Vocês estão me cortando? Por que vocês estão fazendo isso? Deixa eu falar a verdade pro povo. A luz de Gaza é fornecida por uma usina termoelétrica em Israel. Durante 20 anos, essa usina tem sido bombardeada pela Hamas. Não pelos palestinos, pela Hamas. E agora Israel cortou a energia elétrica. A energia elétrica era produzida por Israel. Israel passava para os palestinos que moram na faixa de Gaza. E o Hamas da faixa de Gaza bombardeava, cara. Queria destruir a usina. É isso que ele está falando. Ele mora tão próximo da fronteira que ele consegue escutar tudo o que está acontecendo. A hora que ele vai falar da água, cara, que Israel consegue fazer a dessalinização da água, a repórter tirou ele do ar na hora. E lamentavelmente isso vai contra a população palestina. E foi por isso que Israel pediu há 3 dias atrás para que os palestinos saiam da região norte, porque Israel vai atacar. Mas Israel não vai atacar os palestinos. Israel está atacando a Hamas. Que fique bem claro isso. Que é um grupo terrorista que o Brasil ainda não reconhece como grupo terrorista. Quem não reconhece eles como grupo terrorista são pessoas de mau caráter, cara. Que, inclusive, essas pessoas que fazem apologia ao Hamas têm que ser investigadas, cara. Esses partidos políticos, esses políticos da esquerda. Qual que é a diferença de falar viva Mussolini, viva Mao Tse-Tung, viva Popote? Qual é a diferença de falar viva Stalin? Qual é a diferença de falar viva Qual é a diferença, cara? Nenhuma. Por isso, essa galera tem que ser investigada. Tem que ser investigada. O desabastecimento e a água é muito importante. Israel agora ele vai sair do ar, ó. Sabe por quê? Porque Israel inventou o método de dessalinização. Ela falou assim, alguém falou assim no ponto dela, tem que prestar atenção. Alguém falou assim no ponto dela, tira ele do ar. E ela fala assim, tá bom, presta atenção. Vou voltar um pouquinho. O desabastecimento e a água é muito importante. Israel não tem falta de água. Sabe por quê? Porque Israel inventou o método de dessalinização, tirar o sal da água, e não existe falta de água. A Jordânia hoje consome água, 70% da água da Jordânia vem de Israel. Por quê? Porque Israel tira a água do mar do Mediterrâneo e manda para a Jordânia. Isso acontecia com a Palestina, e a Hamas não gostou disso, e eles começaram a bombardear e fechar essas entradas de água potável que vinham de Israel. Isso não foi dito pela CNN, então eu estou dizendo. Isso é verdade. Então, quando vocês falam coisa, falando ao vivo, foi tirado do ar. E trazendo as informações, então, claro, do que está acontecendo. E a gente traz esse relato importante também do olhar. Ficou mudo já, cortaram o microfone dele. Olha o kibbutz, próximo à região da faixa de Gaza, onde a gente tem mostrado esses bombardeios. São imagens ao vivo, gente?
A CNN, a Globo desinforma o povo brasileiro. Aqui para mostrar para vocês que esses bombardeios continuam na região. Ficou inclusive, essa mancha aqui mesmo, ficou essa mancha. Esta aqui é a mídia tradicional. Esta é a mídia tradicional que alimenta o povo brasileiro, cara. O brasileiro que consome isso fica totalmente desinformado, cara. Israel não está confrontando os palestinos. Pelo contrário, cara. Os palestinos estão aí aprisionados pelo Hamas. Mas a mídia brasileira não vai falar isso pra você nunca. Nunca. E não tem como negociar com um grupo terrorista para que você entenda o que está acontecendo. O Hamas quer a destruição por completo de Israel. Ele não quer terra. Ele não quer dinheiro. Ele não quer negociar a democracia dele. Ele não quer nada. Ele apenas quer destruir Israel. Será que você consegue compreender? Ele não quer negociar nada além da própria destruição de Israel. Se engana quem acha que os palestinos vão conseguir fugir, porque não vão. O Hamas não deixa eles fugirem, cara. Eles estão sendo usados como escudos humanos. Hamas coloca seus lanças-mísseis, seus tanques dentro de escola. E de lá eles fazem seus ataques. Cheio de crianças. Hamas ataca de dentro de hospitais, cheio de paciente para tudo que é lado. Eles não deixarão os palestinos fugirem, não deixarão. Pessoal, eu vou ficando por aqui, o link do meu Instagram é fixado no primeiro comentário. E quem quiser ver o fim do mundo, já vou lhe falando que é no meu Telegram. As imagens são terríveis, fortíssimas. As imagens são cruéis, cara. Não me apareça lá se você não tem estômago para a realidade, porque você vai ficar chocado, chocado. O nome do meu Telegram é Israel versus Palestina, Renato Tarocco. Se engana quem acha que o Hamas sequestrou 150 pessoas. Hamas sequestrou mais de 2 milhões e meio de palestinos. Essa é a mais pura verdade. Tamo junto, fique com Deus. O meu nome é Renato Tarocco.